Bom dia, boa tarde, boa noite. Está começando mais um Talk to Biz, a nossa coluna semanal sobre estratégia, gestão, marketing e inovação. O meu nome é Bruno Garcia, eu sou professor e profissional na área de marketing e business. E aqui você já sabe, toda semana a gente traz um tema novo a respeito do mundo dos negócios, mas também a gente faz comentários sobre notícias e acontecimentos que podem ter um impacto na sua empresa, no seu planejamento estratégico ou na sua carreira. Lembrando sempre que esse podcast está lá disponível em talktobiz.com ou talktobiz.com.br, são os nossos endereços virtuais. É claro que você também encontra o Talk to Biz nas principais plataformas de podcast da atualidade. Se você é usuário do Spotify, Deezer, Amazon Music, Google Podcasts e tantas outras, basta buscar por Talk, o número 2 e Biz que você nos encontra. Sempre fica o convite para você conhecer também o nosso canal no YouTube, o Talk to Biz no YouTube. Lá, além de encontrar todos os episódios do podcast disponíveis, tem muita gente que gosta de consumir conteúdo de áudio pelo YouTube, a gente agora também tem produções em vídeo exclusivas para essa plataforma. Ou seja, antigamente o canal do Talk to Biz no YouTube era basicamente para colocar ali, disponibilizar por ali todos os episódios do podcast. Agora, além dos episódios do podcast, a gente também tem conteúdo em vídeo exclusivo, atualizações todas as segundas, quartas e sextas no nosso canal. Se você ainda não conhece, eu convido você a acessar. Vai lá no YouTube, busca Talk, o número 2 e Biz, que você vai encontrar o nosso espaço. E hoje nós vamos falar sobre pontos que são estratégicos para a digitalização de um negócio. Eu sei que esse tem sido um tema, de certa maneira, recorrente e é um tema extremamente importante, porque nos últimos 2 anos, por conta da pandemia, esse processo de digitalização dos negócios, ele se acelerou. E também se acelerou um outro ponto que já vinha sendo comentado desde lá atrás, porém ganhou muita força por conta da pandemia, que foi a hibridização dos negócios, ou seja, negócios que eram puramente físicos passam a ter processos e uma entrega digital, e negócios que eram digitais passam a ter eventualmente entregas físicas, presenciais. Tudo isso já estava em curso. O que a pandemia fez foi acelerar a experimentação de diversas ferramentas, de diversas plataformas e principalmente a experimentação do público, do mercado de maneira geral, que passou a olhar para possibilidades que antes estavam ali destinadas a algum momento do nosso futuro e que passaram a ser utilizadas de imediato por conta da situação pandêmica. Mas isso, de certa maneira, fez com que as pessoas olhassem para essas soluções e aí pensassem, bom, isso aqui funciona, isso aqui já pode ser usado sem o menor problema. E é claro que o consumidor também, há uma questão de acomodação e de adaptação no comportamento de compra em diferentes categorias, porque, óbvio, a partir do momento que você se acostuma a comprar determinados itens por uma mecânica, por uma interface digital, ou auxiliado por uma interface digital, mesmo que o canal ainda seja o presencial, e essa mecânica facilita todo o ciclo ali de compra, é claro que as pessoas vão querer manter essas interfaces, é claro que elas vão querer manter essas plataformas, elas vão querer manter essas mecânicas. E aí agora, nesse início de ano, eu venho sendo muito perguntado sobre questões ligadas ao digital, desafios da digitalização, desafios da implementação de tecnologia nos negócios, a implementação de tecnologia no marketing, por exemplo, tema que a gente falou bastante nos últimos 2 episódios. Participei de live, dei cursos nesse período agora de entre janeiro e iniciozinho de fevereiro. Uma porção de coisa aconteceu e mostra que existe, de fato, uma preocupação muito grande de como negócios dos mais variados setores, dos mais variados segmentos e de todos os tamanhos
podem estar mais preparados para esse processo de digitalização ou podem, eventualmente, acelerar esse processo de digitalização e até de hibridização daquilo que eles entregam. Então, eu procurei elencar aqui, trouxe 5 pontos que eu considero pontos estratégicos que a gente deve ter em mente na hora de pensar na digitalização de um negócio e de suas estratégias. E eu tenho também, no final, um sexto ponto, que seria um ponto de atenção, um ponto que está ligado à crença e ao senso comum a respeito de mecânicas digitais, mas que não necessariamente ele auxilia os gestores, os profissionais, a melhorarem essa performance ou melhorarem essa abordagem para o digital. Porque uma das questões que eu vejo, e aí já passando para os pontos que eu elenquei aqui para o nosso episódio de hoje, é que a gente precisa entender a digitalização de um negócio como um processo necessário, sabe? Para quem não estava fazendo, eu disse isso até numa live há 2 semanas atrás, para quem não estava fazendo, já estava muito atrasado, mas tem muita gente que já vinha passando por esse processo de digitalização, mas que também está bastante atrasado porque vinha adotando uma digitalização, no que eu diria que ser uma digitalização superficial. E hoje a gente precisa, se eu quero tornar meu negócio de fato apto a essa nova era que a gente está vivenciando, está vendo o início dessa nova era, eu tenho que entrar no que eu chamaria de um processo de digitalização intensa. O que, que é isso? É eu olhar para as possibilidades de digitalização de 2 pontos de vista. De uma perspectiva interna, quando eu estou falando da digitalização de processos, por exemplo, e pela perspectiva externa, quando eu estou falando da digitalização das minhas entregas e das minhas interfaces, dos meus pontos de contato com o público, com o consumidor, mas com o público e a sociedade de maneira geral. Bruno, por que a preocupação em detalhar essas 2 esferas? Porque para muita gente, pensar na digitalização de um negócio é apenas criar um perfil numa rede social, ou criar um site, ou fazer ambas as coisas. Mas isso ainda é muito superficial, isso é o básico, na verdade, ou o básico do básico, só para garantir alguma presença nessas plataformas. Então, quando a gente fala de tornar o negócio mais apto para o digital e para esse novo momento da economia, um ponto primordial é justamente pensar nessa digitalização intensa, ou seja, tanto processos, tudo que pode ser digitalizado internamente e tudo que pode ser digitalizado no aspecto externo, ou seja, nas entregas que a empresa faz. Esse é um primeiro ponto. Aí um segundo ponto que eu considero fundamental tem a ver com a mentalidade e a visão do negócio para o digital, porque é muito diferente. A dinâmica dentro do digital é muito específica, não é a mesma coisa que aquele mesmo negócio ou aquele mesmo modelo de entrega quando pensado para as plataformas tradicionais ou quando pensado de uma forma presencial. E aí o erro que normalmente as empresas cometem, elas vão transportar para o digital a mesma forma de pensar e a mesma forma de operar. Falei sobre isso também numa live recente em que eu participei com o amigo Fábio Bezerra, ele me convidou para participar de uma live no canal dele. Um abraço aí pro Fábio. E a gente estava conversando justamente sobre isso. Eu falei, olha, em muitas situações a empresa simplesmente pega, transporta todos os seus processos da mesma forma como eles estão estruturados hoje para dentro do digital. Ela tenta pegar tudo que está, entre aspas, no offline e transportar para o online sem que exista uma adaptação em todos esses processos ou entregas e sem que exista um processo de reanálise do que era aquela entrega antes, do que era aquele processo antes, do que era necessário antes, o que não é mais necessário agora, ou o que era prioridade, talvez não seja mais, talvez você tenha outros elementos que tenham se transformado em prioridade a partir do momento que eu digitalizei um processo ou digitalizei uma entrega. Então, de fato, as empresas precisam dar esse update na mentalidade para ingressar
com o negócio no digital ou para tornar parte dele digital, de repente tornar esse negócio híbrido, porque você depende de ter um novo olhar, uma nova mentalidade. Aquelas perspectivas, visões e paradigmas, né, modelos que existem para o tradicional, não necessariamente todos eles vão se aplicar na esfera digital. E aí, se você pega tudo isso e simplesmente transporta para um universo de maior tecnologia, você está simplesmente levando para esse universo todas as limitações e os problemas que haviam fora do digital. Você não está ganhando tudo que você poderia ter de ganho, tudo que você poderia obter de melhor performance, de mais agilidade e de uma entrega mais satisfatória. Por isso é importante também atualizar essa forma de pensar e ter um olhar mais amplo, mais flexível até, para essa atuação dentro desse universo da tecnologia e do digital. Isso nos leva já para o terceiro ponto, que tem a ver com performance. Performance e agilidade na entrega que os negócios digitais têm que fazer, e que em muitas situações, pontos como performance e agilidade não eram necessariamente os pontos mais importantes quando você falava de um negócio tradicional. Um exemplo simples: quando eu transporto a minha loja, um pequeno varejo, para o e-commerce, ali demanda-se muito mais agilidade do que no ambiente tradicional, no canal de vendas tradicional. Porque no canal de vendas tradicional você tem outros elementos que poderiam ou podem eventualmente compensar essa agilidade não tão boa ou essa ausência de agilidade. No digital, quando tudo está digital, você não tem outros vínculos, você não tem, por exemplo, o mesmo nível de relacionamento, você não tem, por exemplo, o mesmo nível de construção de experiência. Aliás, você não tem muita construção de experiência ainda nessa área. Ou seja, o consumidor vai optar por aquele que responder primeiro, por aquele que interagir primeiro, por aquele que entregar no menor tempo, por aquele que conseguir negociar mais rapidamente e com as melhores condições, com aquele que fizer mais rápido. E aí a gente percebe que a performance, ela passa a ser não só o mais importante, mas quando o negócio está digitalizado, potencialmente um dos únicos critérios que podem servir de fato para uma diferenciação. Enquanto outros critérios que poderiam valer num atendimento presencial, por exemplo, no digital eles acabam ficando, entre aspas, meio que anestesiados, me resta o quê? Performance. E vai restar na análise do consumidor, para o consumidor tomar uma decisão, o que que vai restar para ele também? Performance. E aí a gente pode puxar todo o papo para gestão ágil, por exemplo, novas metodologias de gestão que privilegiam esse ambiente mais flexível, mais colaborativo, mais participativo, menos hierarquizado, que dá maior potencial para a empresa e para as equipes trabalharem de uma forma inovadora. Então, todos esses fatores trabalhados em conjunto, eles tornam essa empresa mais ágil, mais flexível, mais maleável e com maior potencial para inovação. A gente está com isso potencializando a capacidade da empresa de se adaptar e de inovar frente a uma série de questões que se apresentam hoje e de outras que vão se apresentar no futuro. Se a empresa não tiver esse novo modelo de gestão ou não estiver buscando ao menos se adaptar, no final das contas ela vai estar presente no digital, mas não vai conseguir ter uma performance tão rápida, tão ágil e de tanto valor agregado como uma empresa de fato que está adotando um modelo de operação e uma forma de pensar já adaptada ou transformada para o digital. Então a gente pensar pela perspectiva da performance também é super importante. Quarto ponto é que eu acho que a gente tem que estar preparado para essa realidade híbrida. Possivelmente não vai caber mais, dentro de pouco tempo, a divisão que a gente fazia entre negócios online, negócios offline, varejo tradicional e varejo eletrônico, porque todas as empresas vão estar em todos os canais ou pretendem estar em todos os canais. Tem aí vários episódios que a gente já gravou, que eu já gravei aqui sobre Omnichannel no Talk to Biz, que vocês podem consultar. E para o cliente vai restar a decisão
dele escolher daquilo que vai ser mais conveniente para ele naquele momento. Ou seja, as empresas tendem a querer ocupar todos esses espaços. Então eu preciso estar preparado para essa realidade mais híbrida, preciso estar preparado para automatizar uma série de processos que hoje podem ser ainda muito mecânicos ou muito burocráticos, muito formulaicos e por aí vai. Ou seja, eu preciso de fato que a minha empresa e a minha linha de pensamento dentro da empresa esteja pronta para uma realidade híbrida, menos setorizada e com mais colaboração. Esse é um ponto totalmente importante. Aliás, uma observação que eu faço, por exemplo, sobre essa questão da automação. A automação não pode ter como foco apenas a perspectiva econômica. O foco tem que estar na geração de valor e na entrega de melhor performance, em qualquer perspectiva. Falamos um pouquinho sobre isso no último episódio Talk to Biz 107. Quem quiser ir lá conferir, onde eu falei sobre Frictionless Tech e o impacto dessas tecnologias daqui para frente nos negócios. Frictionless Tech é o que a gente chamaria de tecnologia sem atrito ou tecnologia sem fricção. Vai lá no seu feed, nosso último episódio está falando sobre isso. E por fim, quinto ponto que eu elenquei aqui como um dos principais pontos para quem está pensando na digitalização do seu negócio, tem a ver com a integração entre sistemas sem a cultura da gambiarra. O que eu chamo dessa cultura da gambiarra? É da gente ir dando jeitinhos, como a gente conhece aqui no Brasil, em problemas estruturais sem resolvê-los de fato. E isso acontece em todas as áreas, em todos os setores da empresa e também no que diz respeito à tecnologia, à adoção de sistemas, à adoção de plataformas, à adoção de ferramentas. As coisas não são resolvidas, vão se dando jeitinhos ou se buscando caminhos alternativos para que aquilo funcione de uma maneira rápida, mas o problema continua ali. E aí, essa cultura da gambiarra, quando aplicada em tecnologia, e isso tem um reflexo direto no marketing, a gente já falou também em vários episódios que o marketing está completamente conectado à tecnologia, já estava há alguns anos, mas daqui por diante a gente não tem mais como pensar numa empresa que tenha essa divisão. Isso tem um potencial de gerar problemas e dores de cabeça muito grandes. Então a gente tem que pensar de uma forma estratégica e ágil para tentar minimizar ao máximo qualquer necessidade desses atalhos, dessas montagens que fogem ao que foi estabelecido, que são as chamadas gambiarras. Fazer com que os sistemas funcionem da melhor maneira possível e de forma integrada. Para isso, gestão, marketing e TI precisam estar muito bem alinhados, porque às vezes a gestão, o marketing quer uma solução muito boa, TI quer a solução mais robusta e a gestão quer a solução mais econômica. E aí são três visões conflitantes e cada hora uma ganha um pouquinho de espaço. Então você tem uma verdadeira miscelânea de sistemas, de plataformas, de ferramentas e de formas de pensamento e de operação dentro da empresa. É claro que você nunca vai ter uma performance boa se você não consegue se ajustar internamente, nem entre as equipes e entre as pessoas. É impossível que a empresa consiga performar se nos pontos mais macro as equipes e os gestores ali não conseguem se entender. Quando a gente fala dessa necessidade de integração, falei sobre isso no episódio também sobre visão única do cliente, passa muito por esse aspecto. Vamos tentar botar as coisas em ordem? Então, ao invés de fazer um puxadinho, que tal fazer um investimento um pouco melhor, mas chegar numa solução que de fato resolva boa parte dos problemas e elimine esses gaps, elimine as ligações mal feitas, as adaptações de última hora, para que a empresa de fato possa usufruir de tudo que esses sistemas e a tecnologia oferece. Porque do contrário, às vezes a tecnologia que veio para ajudar, ela acaba sendo um ponto prejudicial, porque as pessoas, aquilo vai gerar tantos problemas e tantas dores de cabeça, e no final das contas, ao invés de ajudar, você pode estar prejudicando o funcionamento da coisa toda. E aí, por fim, o sexto ponto que eu comentei com vocês, que na verdade é um ponto de atenção, né, é a crença de que o digital é sempre
muito simples e muito mais barato do que todas as demais ferramentas. Isso é um grande mito que acaba gerando uma série de frustrações e uma série de abordagens e de investimentos que não levam a nada. O digital não é simples, por mais que as empresas de tecnologia gostem de promover essa ideia de que ali é tudo fácil, tudo super intuitivo e que as coisas funcionam naturalmente de uma forma muito boa, não é exatamente assim. É claro que a nível de experiência do usuário, as interfaces, hoje você tem sistemas que são realmente muito mais simples do que qualquer outra plataforma que a gente tenha experimentado ao longo da história. Mas ainda assim são incrivelmente complexos. Ou seja, o nível de complexidade ele só vai aumentando porque, por mais que os sistemas em si, individualmente, tenham lá seu processo de simplificação, no final das contas você tem que fazer com que todos eles operem em sintonia. Então isso demanda um conhecimento mais aprofundado. É por isso que hoje pensar numa empresa que não tem um departamento de TI ou não tem um profissional de TI dedicado é um problema, mas ainda existem muitas empresas assim. Eu diria que a maioria delas ainda funciona sem um profissional de TI dedicado, mas a tendência é que isso com o tempo vá mudando, justamente por conta dessa pressão, dessa necessidade de hibridização. E o outro ponto é achar que no digital tudo é muito barato, tudo vai ser obtido sem muito investimento e sem muito esforço, um mito que está aí na cabeça de toda uma geração que cresceu e viu a internet florescer a partir de meados ali dos anos 90 e que vinha muita coisa sendo gratuita e muitas coisas acontecendo meio que de uma forma mágica ali, de uma forma orgânica. Essa não é mais a realidade. O digital é um ambiente extremamente competitivo. Se já foi assim algum dia, foi bem no começo ou em contextos bem específicos, então isso não funciona mais. É preciso sim haver investimento, é preciso sim você ter uma série de cuidados ali e ter um planejamento muito sólido para que as coisas funcionem. O que pode acontecer, e é verdade, é que o digital te permite investimentos que vão ser hipersegmentados, hipernichados. Então, você pode fazer investimentos bem pequenos e está atingindo ali a sua parcela de público que interessa. O digital realmente permite isso. Porém, no geral, esses investimentos não são baratos. Eles podem só ser pequenos, porque você também vai ter uma solução bastante limitada ou vai estar atingindo um público muito pequeno. E aí, nesse sentido, você paga pouco, porque você paga proporcional àquilo que você está gerando ou aquele grupo de pessoas que você está de fato atingindo. Então esse é uma grande inverdade que faz parte dessa mitologia aí do digital. Fora isso, eu diria para vocês tomarem cuidado com os embusteiros aí de plantão e os pretensos gurus que estão por todos os lados aí das redes sociais ou da internet. A gente vai ter um episódio até para falar sobre isso mais adiante. Mas por hora são esses pontos que eu quero destacar com vocês em relação a esse processo de digitalização dos negócios. Muito bem, senhores, esse foi o Talk to Biz de hoje. O meu nome é Bruno Garcia, você me encontra aí nas principais plataformas sociais. Bruno Garcia no LinkedIn, Bruno_TalkToBiz no Instagram. Mandem o feedback de vocês, mandem comentários, mandem sugestões de temas, mandem perguntas para serem respondidas aqui no nosso programa. É sempre muito legal e muito positiva essa troca. O Talk to Biz é aquele podcast que está disponível nas principais casas do ramo. Se você é usuário Apple, vai lá no aplicativo de podcast do iOS. Se você é usuário Android, vai lá em Google Podcast. Se você está acostumado a ouvir suas músicas e seus programas prediletos pelo Spotify, pelo Deezer, pelo Amazon Music, também estamos por lá. Ou você pode ir direto na fonte anchor.fm/talktobiz ou ainda nos nossos endereços virtuais talktobiz.com e talktobiz.com.br para você assinar o feed. Sempre fica o convite para conhecerem também o nosso canal no YouTube. Basta buscar por Talk, o número 2 e Biz, que vocês nos encontram, além de todos os episódios do Talk to Biz. Tem produções em vídeo exclusivas. Por fim, fica sempre aquele pedido, se você gosta do nosso conteúdo, acompanha o nosso trabalho, compartilhe, indique para os seus amigos, vamos atuar nessa corrente do bem, levando bom conhecimento sobre marketing, sobre gestão, sobre estratégia e inovação a um número cada vez maior de ouvintes. É isso, meus amigos, hoje vou ficando por aqui, nos vemos na próxima. Um abraço a todos.